Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Magazine Luiza, negócios da Luiza Trajano na bolsa aí, teve uma queda terrível, né? Chegando aí a R$ 2,58, ante R$ 24 uma ação da Magazine Luiza. E o Nubank, que também deu uma queda terrível, com o seu pedacinho do Nu. O pedacinho do Nu também abaixo de R$ 3. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, vamos dar uma olhadinha nessa matéria que fala um pedacinho sobre o Magazine Luiza. Em seguida, eu quero entrar com vocês no meu aplicativo para a gente ver como que está o pedacinho do Nubank. Veja, reflexo da economia brasileira, as recentes quedas nas ações do Magazine Luiza fizeram com que a empresária Luiza Trajano saísse da cobiçada lista da Global de bilionários da Forbes, a empresa que tinha atingido o recorde de 5,6 bilhões de dólares. Cerca de 28,6 bilhões de reais, sofreu uma queda de aproximadamente 90% nas suas ações nos últimos 11 meses, de R$ 24 para a bagatela de R$ 2,58. Você imagina um cara que colocou lá 100 mil, 50 mil reais, ver as suas ações de R$ 24 por R$ 2,58. Muito se fala do Magazine Luiza diante das suas colocações, as formas que ela se expressa perante a política, perante os lados que ela está, né? E a forma que ela age aí perante ao mercado. Então, muitos se falam que tudo isso fez com que ela tivesse aí uma queda. E também, tudo que vem acontecendo, que a gente vê aí, referente à guerra, coronavírus, a pandemia em si, a forma que o mercado está agindo, então fez com que tivesse uma queda violenta referente às suas ações. No entanto, eu vou dar uma olhadinha no Nubank para a gente ver que pé que está o Nubank também perante a situação do mercado. Veja, só para que você entenda, dá uma olhadinha como que funciona a rentabilidade, tá? A rentabilidade da renda variável considera a sua posição no momento da abertura do mercado, independentemente da compra ou venda parcial das ações, FILIs, ETFs e BDRs ao longo do dia. Importante, caso você verifique uma diferença no valor de seus investimentos e de seu patrimônio, não se preocupe, isso porque isso pode estar atrelado à atualização da ferramenta e o tipo de investimento negociado, ok? Dá uma olhadinha que eu fiz uma compra aí de um pouquinho mais que R$ 700, né? Perante as BDRs do Nubank. Eu já tenho uma perda com o Nubank superior a R$ 500, tá? E nesse momento, o Nubank está valendo R$ 2,97. A Magalu, R$ 2,58. Só que a Magalu teve uma... ele chegou a bater R$ 24,00. Você observa aí na nota que o Nubank, as ações do Nubank estrearam a 9 dólares na Bolsa de Nova York. Em dezembro, fecharam o pregão, quarta-feira, dia 18. Logicamente, essa matéria aqui é uma matéria antiga. A 3,81, uma queda de quase 60% das ações do Nubank, né? E isso se deu à situação aí, o Nubank chegou a ser a empresa mais valiosa, passou até o Itaú naquele momento, né? Depois foi caindo, caindo, e o Itaú voltou a ser a empresa mais valiosa aí. O que chama atenção aqui é ver essas ações do Nubank ter caído tanto, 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 né? Se eu não me engano, eu paguei 10 e pouquinho, 11 e pouquinho na época, e hoje tá valendo, lastimável aí, R$ 2,97, né? E eu fico me perguntando, aqueles investidores que acreditaram no Nubank, né, e investiram aí 50 mil, 100 mil reais, talvez até mais, né, grandes investidores aí que acreditaram na força do Nubank, ter perdido aí dinheiro nesse momento como nós estamos perdendo, né? E eu me lembro que a Empíricos fez uma matéria, eles fizeram uma matéria nas redes sociais e tal, pedindo para que tirasse dinheiro do Nubank, porque ia cair mais ainda, né? Justamente o que a Empíricos falou acabou acontecendo, né? E olhando também
a Magazine Luiza, a gente vê essa situação drástica, né? E lamentável referente às ações do Magazine Luiza, porque durante muitos meses só falávamos, foi falado várias vezes, que até em ranking aí de posições, pedindo que investisse no Magazine Luiza, que estaria muito forte as ações do Magazine Luiza, e realmente estava, chegou até R$ 24,00, e hoje essa situação amargando aí R$ 2,58. E eu vejo os membros do canal comentarem aqui: Leandro, mas que coisa, né? Como que pode ter caído tanto o Magazine Luiza assim, se foi realmente um banco que é uma instituição financeira forte, né? O Magazine Luiza acaba tendo aí uma plataforma de lojas, banco digital, cartões de crédito, entre outros mais produtos que eles trabalham, várias empresas, né? E chegar a essa situação aí. Mas o Magazine Luiza a gente observa muito a forma conforme vem sendo conduzido pela Luiza Helena, né? É muito polêmica em algumas falas que ela tem aí perante ao mercado financeiro. Então isso aí acaba ajudando a fazer com que grandes investidores aí sofram com as consequências, como estamos mostrando aqui na matéria. E do Nubank, a situação ela é também terrível, né? Porque você olha os investimentos do Nubank, essa lastimável perda que nós estamos tendo aí a R$ 2,97 cada pedacinho do Nubank, cada BDR, né? Então acaba realmente sendo chato para quem fez investimentos, sofrendo aí as consequências das variações de mercado. Porque você sabe muito bem que quando você aplica em renda variável, no caso aqui, nessa situação do Nubank e do Magazine Luiza, nós sabemos que ao mesmo tempo que você pode ganhar, você pode perder. E eu prego muito isso no canal. Se você não tem estômago para aguentar isso, não faça investimentos em renda variável. Se você tem condições de aguentar essas quedas, essas oscilações que acontecem no mercado, ok, vai para cima, né? Agora, eu fico assim, me perguntando para mim, né? Quantas pessoas investiram X valor no Nubank e X valor no Magazine Luiza? E hoje, observando essa queda drástica aí, referente aos seus investimentos. Eu vejo assim, se você é uma pessoa que tem condições de diversificar os seus valores, é muito importante, né? Tesouro Direto, LCI, LCA, um CDB com liquidez diária pro dia a dia, e comprar alguns fundos realmente de ações que estejam negociando legal aí ao mercado. Naquele momento o Magazine Luiza estava legal, quem tirou antes da queda, ok, quem se manteve até agora e está sofrendo as consequências, vai ter que esperar voltar de novo a dar um up, novamente as ações do Magazine Luiza, e o Nubank é a mesma coisa. Mais uma vez eu prego o que a Empíricos falou, que naquele momento era hora de tirar dinheiro do Nubank, e eu fiz um vídeo falando que eu não ia tirar, que eu ia segurar, para a gente ver até onde chegaria, uma porque eu só investi 700 e pouquinhos reais com o Nubank e estou agora com uma situação aí de bem abaixo de 100 reais, né? 100 e pouquinho, porque eu tenho o Nord 3 também aqui, que está perdendo também, né? Mas esses dois foi feito compras estratégicas para que eu pudesse fazer vídeos para vocês explicando o que estava acontecendo a cada mês, a cada dois meses aí, referente ao Nubank, a Nord e a Nord 3, né? E os demais investimentos em renda variável. Por isso que eu apliquei, justamente para poder mostrar para vocês o que estava acontecendo. Aqui eu poderia ter uma sorte, né, de estar com muito e também com pouco. Poderia ter dobrado ou não o capital, mas eu fiz consciente para poder preparar os vídeos para vocês referente ao que estava acontecendo com esses dois tipos de investimentos, né? O Nord 3 perdendo aí R$ 140 e o Nubank perdendo R$ 500. Ou seja, eu tenho R$ 203 para resgatar nesse momento. Mas vai ficar ali ainda, porque nós teremos mais vídeos referente ao assunto logo, logo. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Marcelo Saraiva, de Santana, um grande abraço. Fabrício Carvalho, um grande abraço. Alessandro Martinez, um grande abraço. Cristiano Nunes, um grande abraço. Jean Oliveira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.